Marcela, a escola estava preparada para receber um Dow? Então, na verdade, para você pintar couro, Vinícius, como a sua família é um presente, né? É, a nossa metodologia, ela é bem sensorial, então vem de encontro bastante o que é trabalhado com o Dow. Ele precisa bastante desse concreto, né? Então, o trabalho com ele é metade didático, que é aquilo, né, que a lei nos cobra, e metade sensorial, que é toda a parte que o Vinícius necessita. O que seria esse sensorial? Nós estimulamos os cinco sentidos, que é o tato, o olfato, a fala, de uma maneira bem lúdica e bem brincante. Então, assim, hoje, para pintar cor, vai fazer 2 anos que o Vinícius está conosco. Eu posso frisar com todas as letras, assim como para a Poliana também, que ele é um presente. Nós aprendemos com ele todos os dias, não visamos as impossibilidades do Vinícius, e sim as possibilidades, aquilo que ele tem de melhor, aquilo que ele tem para aprender, né? Trabalhamos em cima também das dificuldades, porque a coordenação motora, o tato, ele é um pouco necessário ter um trabalho diferenciado. Mas é tranquilo, a equipe toda abraçou, o Sei Pintar Cor abraçou o Vinícius, então eu friso com todo carinho que o Vinícius é um presente para nós. Com certeza, e você que é a pró, você que é a professora que toma conta da classe, aonde Vinícius está, como ele se comporta, como é o relacionamento dele com os coleguinhas? Então, o Vinícius, como a nossa coordenadora falou, é um presente, ele se entrosa muito bem com os alunos, e os outros alunos também recebeu ele com muito carinho, e ele com certeza é um presente, e ele vem evoluindo a cada dia no cotidiano escolar, e não fica atrás dos outros alunos não, ele consegue acompanhar sim com nossos estímulos, e hoje ele está numa fase ótima em evolução no pedagógico. Que bom. Você recebeu a notícia de que o seu filho seria Down? Foi no hospital, uma suspeita, ainda não certeza, mas a confirmação só veio 2 meses depois com o cariótipo que confirmou a síndrome de Down. E como é a criação de Vinícius? Como é que você... Quais são as dificuldades que você tem? De que forma você lida com isso no dia a dia? Eu acredito que Vinícius é uma criança comum como qualquer outra. A única diferença é que ele vem com acessório. Que acessórios são esses? Fono, físio, TO, terapeuta ocupacional, né? Hidroterapia, ecoterapia, de acordo com cada criança, a necessidade dela. Mas os acessórios são esses. O cuidado que a gente tem que ter à criação é como qualquer outra criança, que tem que ter limites e educar como um filho. E você tem mais algum filho? Ele é filho único? Ele é filho único. Olha, e assim, como você vê as crianças na escola, a sociedade, como recebe Vinícius? A escola me surpreendeu muito. Vinícius estuda em 2 escolas, tanto na rede municipal quanto aqui, né? Então, em todas as 2 escolas, ele sempre foi muito bem recebido. É um aluno que é conhecido por todos os colegas da escola. Quando ele chega para qualquer evento, todos os coleguinhas vão falar com ele. E isso me deixa muito feliz, né? Porque as crianças não têm, para as crianças não tem essa diferença, como para os adultos, né? Que, infelizmente, a sociedade ainda tem um olhar
é um pouco preconceituoso, a gente vê algumas vezes esse olhar na rua e muitas vezes a gente tem que enfrentar comentários também de algumas pessoas, mas que a gente tem que aprender a lidar com eles, porque o filho da gente é nosso para o resto da vida. Então, como mãe, a gente sempre vai defender e vai mostrar a realidade de que é uma criança, vai ser um adolescente, um adulto, como qualquer outro. É, Vinícius é uma criança peralta, uma criança que brinca muito, uma criança meio tímida, onde ele chega, ele fica à vontade. Não, ele é bem arteiro, bem bagunceiro. Onde ele chega, ele fica à vontade. Às vezes, dependendo da situação, num primeiro momento, até ele ver o ambiente, né? E ver as pessoas que ele conhece ali. Mas se tiver num ambiente onde ele tem gente conhecida, ele já tá indo. Ele é muito amoroso, então ele abraça todo mundo, ele beija todo mundo, né? Qualquer um, a gente fala que qualquer um que quiser, você leva ele embora, porque ele é bastante conversador, expressivo e vai muito bem com as pessoas. É verdade. Quando eu cheguei, ele veio, se aproximou, me abraçou, me beijou. Ele é um doce. Vinícius. Vamos mostrar um pouquinho da festa de aniversário de Vinícius, a bagunça gostosa que essa criançada toda está fazendo aqui. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza. Aonde nós temos habitado? Aonde nós temos buscado refúgio? Aonde nós temos descansado? A quem nós temos chamado de fortaleza? É a força do nosso braço? É o homem? É o dinheiro? Em quem nós temos depositado a nossa confiança? Em quem nós temos buscado proteção? Será que realmente tem podido nos dar essa proteção? Será que nós temos encontrado aquilo que nós temos buscado no homem? Nas situações, nos momentos? Mas em Deus nós temos a proteção. Porque só Ele tem o poder de nos guardar. Só Ele tem o poder de nos proteger. Só Ele tem força, só Ele tem a sabedoria, e os olhos do Senhor estão por toda a terra, e Ele pode sim nos livrar de todo mal. Então coloque a sua confiança, coloque, busque proteção, busque refúgio em ouvir a voz de Deus e obedecê-lo, e Ele sim vai poder guardar a você e a mim debaixo das suas asas. Deus, em nome de Jesus, livra-nos do mal. Os dias estão maus, Senhor, as situações estão difíceis. O nosso país está passando situações difíceis em relação à segurança. Então nós queremos colocar a nossa confiança, a nossa proteção. Nós buscamos em Ti, Senhor. Então livra das nossas casas, livra-nos nos carros, nas ruas, no trabalho, aonde estivermos, Senhor. Acampa os Teus anjos ao nosso redor e nos dá o livramento que nós precisamos. Nos traz essa segurança que só no Senhor nós podemos ter, Senhor. Livra agora aqueles que estão nos assistindo, nos ouvindo,
de todo o mal, em nome de Jesus. Amém. Confie no Senhor, somente em Deus. Deus abençoe.